Boa noite! Hoje é 1 de Elul de 5.773, último mês do calendário judaico. Nesse programa, fomos até a abertura do Festival Judaico de Cinema, Breno Lerner e uma receita de salmão defumado feita em casa, coisa fina. Além de notícias e tudo que você já conhece do programa há mais tempo no ar em todo o Brasil. Começa agora, Mosaico na TV. Um oferecimento de Bradesco, um banco pra gente, gente como você. Começamos o programa com as notícias do mundo judaico e os comentários de Rony Gottschalk. Boa noite, Rony. Oi, Fred. Todo mundo sabe que o crescimento da internet, a popularização dos smartphones e canais como o YouTube está provocando uma lenta e triste fuga de leitores das revistas, dos jornais e dos canais de televisão. Eu gostaria de incluir mais uma razão para você pensar em cancelar a sua assinatura de jornal. É a ideologização da informação. Praticamente tudo que você lê hoje vem editado. E quando eu digo editado, eu falo do desonesto, que por trás do anonimato conta só um pedaço da notícia. Exemplo de hoje, a visita que o Barcelona fez a Israel e à Palestina. Está aqui o jornal de segunda-feira última. A imagem sensacional está na capa do Estadão. É o Neymar usando a kipá, o chapéuzinho que os judeus mais conservadores usam, ao visitar o Muro das Lamentações. Mas quem edita a notícia deve fazer parte de um movimento muito popular em diretórios acadêmicos europeus de deslegitimizar Israel. A palavra é complicada, mas a explicação é simples. Essas pessoas pensam que se a gente boicotar Israel de todas as maneiras, Israel deixa de existir, deixa de ter importância. Assim, em vez de contar que Neymar e o Barcelona estiveram em Israel e na Cisjordânia, o jornalista disse que Neymar estava fazendo uma visita ao Oriente Médio. É que nem se eu dissesse que o Neymar joga num time espanhol. Uma coisa é certa. Esse Estadão que eu e você assinamos não é mais o Estadão de Júlio e Rui Mesquita. Obrigado, Rony. Pois é, infelizmente as notícias são cada vez mais manipuladas de acordo com interesses individuais e políticos. Mas já que falamos em Israel e Oriente Médio, agora no oferecimento de Casas Bahia, tá barato, tá muito barato nas Casas Bahia, nosso correspondente na Terra Santa, Gabriel Guzowski, traz notícias sobre um possível acordo de paz com os palestinos e mais. Gabriel? Shalom, Mosaico! Uma semana bastante otimista aqui em Israel com a renovação das negociações de paz com os palestinos. Ainda não há uma posição oficial e, portanto, qualquer comentário sobre o eventual acordo no momento seria especulação. O que sim, foi alvo de muita crítica aqui em Israel, uma das condições impostas pelo Fatah para a negociação. A liberação de prisioneiros palestinos, na sua maioria julgados por cometer ou tentar cometer atos terroristas contra civis israelenses. Muitas manifestações por todo o país, por parte das famílias das vítimas. Mas no final, o governo teve que tomar a dura decisão de cumprir com as exigências como gesto para poder iniciar as negociações em Washington. Enquanto isso, em Jerusalém, aconteceu a 12ª Marcha pelo Orgulho e Tolerância. O evento organizado pela comunidade GLS da cidade é diferente de uma parada gay em Tel Aviv. Muito mais sério e politizado, com a intenção de protestar. Houve um único incidente, um grupo de religiosos vestidos de macacos, para provocar os manifestantes, jogaram bombas de cheiro por todo um trecho da marcha, enquanto gritavam provocações. A polícia chegou rapidamente ao local e apreendeu os responsáveis, que foram liberados depois da ocorrência ser registrada na delegacia. Um estudo conduzido pelo professor Avi Sag-Schwartz, do Departamento de Psicologia da Universidade de Haifa, afirma que os sobreviventes do Holocausto vivem mais anos.
De acordo com a pesquisa feita com dados oficiais do Estado de Israel, de mais de 55 mil homens e mulheres poloneses sobreviventes do Holocausto, quando comparados com poloneses da mesma idade que vieram para Israel anos antes do massacre nazista, os sobreviventes viveram, em média, 14 meses mais. De acordo com o professor, os resultados nos ensinam muito sobre o poder da alma humana de lidar com situações cruéis e traumáticas, já que sempre se imaginou que os sobreviventes viveriam menos pelos maus tratos que sofreram e condições precárias que viveram por anos importantes durante o seu desenvolvimento. Shavua Tov, uma ótima semana! Muito obrigado, Gabriel. Essa semana começou o 17º Festival de Cinema Judaico aqui em São Paulo, uma festa de cultura. Você acompanha a programação daqui a pouquinho, depois do intervalo. É isso aí, Fred. Eu tô aqui na Hebraica e vim conferir o 17º Festival de Cinema Judaico. O festival está espalhado por 7 salas da capital e você confere a programação aqui, logo após os comerciais. Vocês sabem que Elul é o último mês judaico e Elul forma uma frase em hebraico. Um por todos e todos por um, eu para o meu amado e meu amado para mim, ou meu amado é só meu? Após o intervalo, daremos a resposta. Elul, ani ledodi vedodi li. Eu para o meu amado e meu amado para mim. Na verdade, eu para Deus e Deus para mim. Nós devemos estar ligados em Deus no mês de Elul e pedir perdão. De volta com o Mosaico, nessa sexta-feira, 9 de agosto, as velas de Shabbat devem ser acesas às 17 horas e 27 minutos pelo horário de Brasília. E para aqueles, claro, que preferem participar do serviço religioso, a comunidade Beitel, como em toda semana, convida você e sua família ao Kabbalat Shabbat a partir das 19 horas na rua Caçapava, número 105. O 17º Festival de Cinema Judaico aqui em São Paulo já começou e não podíamos ficar fora dessa, nem você em casa. Então, eu chamo agora a Vanessa Reis, que foi até Hebraica, e conta pra gente quais são os títulos de destaque em exibição. Vanessa! Festival de Cinema Judaico de São Paulo chega à sua 17ª edição. Serão 33 filmes de diversos países, espalhados por 7 salas de São Paulo. E nem sempre o judaísmo é a temática principal. Muitas vezes ele está presente apenas em algumas cenas, no pensamento judaico, na cultura. Mosaico na TV separou algumas sugestões que você confere agora. Ava Nagila, uma tradicional canção judaica que transcendeu suas origens e se tornou um hit mundial, que explora a história e identidade judaica e flagra os cruzamentos culturais que só podem ser alcançados através da música. Você confere Ava Nagila, quinta-feira, dia 8, no Centro de Cultura Judaica, às 20h30, e também no domingo, dia 11, no Teatro Anne Frank, na Hebraica, às 16h. As Crianças de Hitler, um filme sobre os descendentes dos mais poderosos militares do regime nazista. Homens e mulheres cujo legado permanentemente os associa a um dos maiores crimes da história. Quinta-feira, dia 8, às 16h30, no Cine Sesc. E também dia 10, sábado, às 20h, no Teatro Anne Frank, na Hebraica. Cine Sesc Mosaico na TV veio conferir uma das unidades que está comportando o 17º Festival de Cinema Judaico em São Paulo. Este é o bairro dos Jardins e é uma grande pedida aqui o Cine Sesc. Todos os dias do festival vai ter sessão, às 14h30 e às 16h30. E olha só, destaque para este sábado, que vai ter Os Guardiões, documentário que foi indicado ao Oscar, então não perca, hein? E eu vou conferir agora Gainsbourg por Gainsbourg, o documentário do músico francês, que é filho de judeus russos. E vamos ver o que o pessoal sabe sobre a vida de Gainsbourg? Vem comigo! A senhora já conhecia um pouco da vida de Gainsbourg? Já, ele era muito famoso, ele era uma pessoa, ele era um grande boêmio. Foi uma época, assim, pós-guerra, em que
todo mundo lutava por um ideal, vamos dizer, de paz, de tranquilidade, que infelizmente até hoje a gente não conseguiu no mundo, né? Enquanto todos queriam não mostrar que eram judeus, ele falou, não, ele confeccionou 4 estrelas na roupa dele, ele tinha 13 anos, né? E era o auge do antissemitismo, da perseguição aos judeus e tal. O documentário vai, ele fala no pai, daí um pouco ele volta, fala no pai, ele se arrepende de não ter conversado muito com o pai, então a presença da família é impressionante. É, muitas pessoas já conheciam a vida de Ginsburg. E você agora está convidado a escolher o seu filme e vir para o 17º Festival de Cinema Judaico em São Paulo. Até a próxima. Que legal, né? Programação completa do festival você encontra aqui no site abaixo. Vale a pena prestigiar o nosso cinema, a nossa cultura. Vou te fazer uma perguntinha. Se alguém te perguntasse qual é a sua pergunta, qual é o seu desejo, um desejo, o que você responderia? Parece uma pergunta fácil, mas será que ela é tão simples assim? Em Jerusalém, Israel, essa pergunta foi feita às pessoas que passavam na rua e o resultado foi interessante. Começa agora mais um Mosaico Online. מה השאלה? משאלה על החיים בשבילי. משאלה אחת? אדם הזה? משאלה אחת, אני אגיד לכם. אני אתמנע סלם לכל העולם. מוסלמין, ערב, יהוד, לכל העולם. לא יודע מה, הרבה כסף, לא יודע. כל שטויות, בריאות, בריאות. בן אדם לא בריא, יהיה לו גם אר של כסף, זה לא יעזור שום דבר. لقيت أبا شلي أطفال مخاطر. أسافر حول العالم عشان أعرف الناس على فلسطين وإيش هي فلسطين. ما أشوف أشوال مسلم بنقتل. واو، اتكلتطي. مماش. لكل عام إسرائيل يحضر بالتشوفة. زي هي برالون. كل عام إسرائيل شيء موشر. شيء سميح سميح. שהמשיח יבוא ויגמרו כל הצרות, נחזה בביאת המשיח, שהכל פה יהיה רק יהודים. אמן אמן. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והכל מסודר, מה חסר לנו? לא חסר לנו כלום. איזה בחורים טובים, צדיקים אתם. כל הכבוד לכם. Que legal. Você em casa já sabe qual seria o seu desejo? Mande para o facebook.com/mosaiconatv o seu único desejo, aquele um que você pode escolher. E o Mosaico vai colocar esses desejos nas mãos do nosso correspondente, Gabriel Guzovski, que vai levar o seu desejo até o Muro das Lamentações. O Brasil é um país privilegiado em riquezas naturais, mas Israel é com certeza um dos países que mais se destaca quando o assunto é o aproveitamento sustentável de água. Por isso, 6 empresas israelenses marcaram presença na FENASAN 2013. E você vai conhecer as novidades de cada uma delas daqui a pouquinho, logo após o intervalo. Não sai daí.